É porque o cama é restrito. Bandeira. Peguei a pintura nova do 77, você pegou? Nova não, aquela antiga, né? Só antiga, né? 2021 que veio. Não, mas veio a pintura nova, não consegui nem o 787. Ah, o 787. Saiu bem no Jordan. O Jordan, né? Você tava no Morrinho nesse dia? Não fala desse dia, não, cara, tava trabalhando. Aí o dia que dava pra eu pegar ele na 616 ali. Pra ver lá, mano. O dia que dava pra eu pegar o. Motor, é o
o Etihad 1700 é o 450. Eu vou mandar áudio pro meu camarada lá, mano. Será que ele fica bravo? Falando isso? É. Ah, não, vai não. Faz o teste. Vou encontrar com ele, vai querer bater. Eu já quero bater em você agora, mas eu não consigo, então. É que você não consegue, você consegue, só que você vai embora a pé. Não, eu não consigo. Você faz mais claro. Ah, mano, deixa eu dar todo mundo pra gravação, porque o pessoal vai... Porra! Obrigado por nos ajudar a experiência também.
você só coloca selecionando aquela porra daquele evento? Toda vez a mesma figurinha, mano. Pode reclamar que a gente já tá. Não, eu não. Mas a gente não tem que contar mais, bicho. Eu até achei que o pessoal acha que é pra mim. Sério? É que nem você falou, é diminuiu o ano. Que era pra você. Nem tinha uma pessoa que oh.